quando você tem a possibilidade de fazer uma análise, de ver a prática, não apenas a teoria, né? Porque todo o processo de escrita, você tem linguagens diferentes que você vai dominando, que você vai trabalhando de acordo com o teu objetivo, com o contexto, de como você quer trabalhar essa linguagem, onde você vai aplicar. No caso, eu trabalho com literatura, então pra mim vai ser muito legal começar a trabalhar uma linguagem diferente. Eu vou estar incorporando uma linguagem nova.